Geral fala como os Simpsons previu tudo que acontece na nossa realidade, mas a gente esquece que o Pica-Pau também já fez isso. Alô, aqui é o agente secreto 000000. Certo, Pica-Pau. Em um só episódio onde ele tá caçando o tal do Luiz Espalha-Lixo, ele conseguiu prever o drone, Helicóptero controlado pelo rádio com câmera de TV. o smartwatch Torre de TV de pulso. Lá vai ele. e ainda por cima tinha o seu próprio Batmóvel, ou eu deveria dizer, Pica-Móvel.